Bem, hoje nós uh, tivemos um painel a respeito da gestão preventiva dos riscos jurídicos no ambiente das entidades fechadas de previdência complementar. É, esse tema comporta por si só aí, N uh, assuntos, temáticas uh, que permeiam a uh, atividade de recebimento de contribuições e pagamento de benefícios por parte das entidades, mas nós pontuamos aí, tivemos apresentadores em três, três temas específicos que foram a gestão do risco do ponto de vista de investimentos uh, e um dado interessante é uh, de que muitas das autuações, muitos dos problemas não só no âmbito da Previc, mas também judiciais, dizem respeito a uma não prevenção muitas vezes contratual desses investimentos das entidades no mercado financeiro. O palestrante que foi Fábio Junqueira ressaltou Uh, o aspecto da, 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 dos contratos de terceirização dos, dos, da gestão de ativos financeiros pelas entidades, como a entidade de supervisão prevê que tem entendido uh, da participação da entidade quais são as precauções jurídicas que ela pode tomar para se cobrir uh, das eventuais responsabilidades numa inadimplência, numa não reversão uh, dos, dos ativos, dos investimentos, enfim. E esse é um, um, um tema muito relevante para os gestores e que o jurídico pode ter uma participação aí fundamental. Um outro tema que nós tivemos foi apresentado pelo Dr. Sérgio Marcondes a respeito de submassas e patrimônio de afetação. Ele nos apresentou o Lead Case, que foi julgado no STJ e que trata de um plano de previdência cuja patrocinadora veio a falir. Há muitos anos atrás e que desde então não recebe aporte de contribuições, quer da patrocinadora, quer dos participantes. E muitos dos participantes, mesmo tendo este conhecimento, litigam, entraram com ações judiciais para discutir os, os benefícios é, previdenciários recebidos, né, com aquele patrimônio que restou no plano. E pasmem, as decisões judiciais em primeira e segunda instância foram no sentido de atribuir a responsabilidade a outras patrocinadoras daquela mesma entidade, em outros planos de previdência. Isso causa naturalmente uma insegurança jurídica imensa, né? é, especialmente para os participantes desses outros planos, e é nesse sentido que os projetos de avanço do patrimônio de afetação, do CNPJ por plano, vêm ganhando força é, nos debates da. Da e dos outros agentes aí do sistema de previdência complementar. E por fim, nós tivemos o Luiz Nus, que não é advogado, mas que foi convidado para trazer do, do trabalho, né, relatar um pouco o trabalho que o grupo uh, de empréstimos e financiamentos vem tendo uh, com as associadas da BRAP. Ele nos apresentou as temáticas principais de um diagnóstico feito nesses contratos de empréstimo. Com o participante, mostrando em que pontos as entidades têm comportamentos diferentes e o quanto isso pode expor uma ou outra, ou avançar, melhor dizendo, na prevenção dos riscos jurídicos. E o, o, esse debate ganhou realmente força e importância na medida que os empréstimos têm sido uma, uma operação recorrente com os participantes, num ambiente que o crédito bancário tem sido cada vez mais caro e que nós temos aí um cerceamento do, do mercado de crédito. As entidades continuam é, podendo atuar junto aos participantes também nessa perspectiva. Então, de modo geral, o tema da prevenção dos riscos jurídicos continua sendo é, uma, uma preocupação relevante e um trabalho que os advogados podem contribuir significativamente para a avanço da Previdência Complementar.